E aí, galerinha, beleza? Alex Gamer na área e dessa vez, peraí, deixa eu só arrumar o microfone aqui rapidinho. Poderia começar o vídeo novo, mas não vou começar. Vamos lá. Arrumei o microfone, trouxe um pouco mais para perto da boca aqui. Deixa eu ver, eu subi no lugar certo? Eu subi. Vamos. Aqui, esse jogo de God of War eu já dei final, tá? Não tá toda a gameplay aqui no canal. Não tem toda, mas tem uma boa parte dela aqui. Como não tá dando muito like, eu parei de gravar e quis só aproveitar a minha parte. Pra zerar logo, né? Mas aqui a gente tem um final alternativo que é na casa do Kratos. Vamos lá ver esse final alternativo que tantas pessoas falam. Por aqui que a gente vê na casa do Kratos. Por esse portal. Casa. Muitas das pessoas falam: ah, no God of War não tem loading, né? Tipo, abre essa tela aqui, ó. Poxa, Basicamente não tem load, né? Porque eu posso andar por aqui, mas a verdade é que se eu ficar parado aqui, a seria uma porta vai pena aparecer na minha mesmo. frente. É um load sem a gente perceber, porque você vai andando, vai andando, vai andando, Mas a serpente e dá a ainda está impressão que você viva? tá indo Sim, até a porta, né? é inevitável. O Mas na destino é verdade não. complicado. O jogo já está Bonitinho e carregando aqui arrogante o já. suficiente para achar que pode superar isso. O Achei destino esse é outra mentira dos extremamente deuses. inteligente, né? Nada está Muito escrito bom. de modo irreversível. Nesse ponto, você e o pai de todos concordam, bicho. Mesmo que ele não possa evitar o Ragnarok, ainda quer aprender o suficiente para influenciar o resultado. E lembre de contar sobre os lobos. Olha lá, a porta apareceu sem eu andar. Entendeu qual que é a jogada? Se eu quisesse, eu podia ter ficado andando aqui até cansar. E andar, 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 andar e aparecer que não tinha load, mas na verdade teve um load aqui, entendeu? Estúdio Mônica, você é malaca, hein? Tá malandra. Vamos pra casa do tão querido Kratos agora ver qual que é esse Finalmente em final. casa. Parece que faz um século. É meio gelada, mas depois de ter uma casca de árvore na bunda já é um avanço. Aqui tá gelado, né? Porque na casa do Kratos já tinha gelo desde a primeira vez que a gente veio. Nossa, que aquilo ali, umas árvores. Já tinha gelo, mas eu não sei se vocês sabem, mas o Ragnarok vai acontecer e fala que vai ser o inverno mais frio de todos. Então, por conta disso, também está frio, tá? Vamos à cena Hora secreta, de então. descansar. Vou dormir o inverno todo. Vamos lá. A gente vem pra cá e vamos deitar nessa casa maravilhosa do Kratos. A gente não reparou bem na casa, né? Tem umas coisas de madeira avulso. Cara, pra dormir aqui, dormir no mato não faz diferença Não tá nenhuma. cansado? Tô, cala a boca, moleque. Vamos lá. Tá bom. Vamos ao final Isso alternativo. serve. Durma. Nem precisa pedir. O que foi isso? Seu arco. É isso. Tá aí então. Esse é o final alternativo de God of War. Espero que vocês tenham gostado aí, né? De eu mostrar essa parte. Eu acho que dá pra continuar jogando o game ainda, hein? Porque da última vez eu não tinha visto essa parte aí. Bom ter visto. Eu vi só pela internet, né? Agora eu assisti aqui da minha casa mesmo. Valeu, galerinha. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal e aguarde lançamentos. Fui!